pênalti. Delay contra o Marcelo. No pé esquerdo ele bate. Marcelo! Defesaça de Marcelo no pênalti batido por Delay. Vale a pena rever. Olha o Delay, pé esquerdo. Olha a mão direita do Marcelo. No tempo da bola. Bola no canto. Bola em cima. Marcelo na bola. Bola para escanteio. Dinei tomou distância. Thiago Correia vai para o pé direito. Marcelo para escanteio. Primeira finalização do Thiago. É o sétimo escanteio para o Inter de Santa Maria. Bem Marcelo, hein? Thiago Correia, pé direito, venceu a barreira. Mas não venceu o Marcelo. Tapinha para escanteio.